Troll, que bom que você está aqui! Era só o que me faltava. O que você quer, fedelho? É que estou fazendo um trabalho da escola e você é perfeito! Mas o que? Sério? Até que enfim fui reconhecido pela minha grande grandeza formidável. É um trabalho sobre pessoas medrosas. Que porra é essa? Eu não sou medroso. Você é sim. Não sou, não. Eu não tenho medo de nada. Então quer dizer que você toparia qualquer coisa para provar pra mim que você não é medroso? Claro que sim. Pode mandar. Tá vendo aquela mulher ali? A que está no celular. Sim, o que tem ela? Eu duvido você ir lá e perguntar pra ela se a mata atlântica dela está em extinção por ter sido bastante explorada. Esse é o seu desafio de coragem? Grande merda. Tem certeza de que quer fazer isso? Ainda dá tempo de admitir que é um medroso e me ajudar no trabalho da escola. Nunca. Eu sou muito corajoso. Você vai ver como eu sou um mestre em questão de coragem. Pelo Por acaso, sua mata atlântica está em extinção porque foi explorada por um monte de macho? Ah, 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 ah. ah, ah, ah. Eita, eu tinha me esquecido de dizer pro troll que aquela moça é faixa preta em karatê. Ah, deixa pra lá, agora não adianta nada mesmo. <laughs>